quando o tornado se aproximou. Os fazendeiros fizeram algo que ninguém esperava. Eles abriram a porta do celeiro para Bolt, o labrador, lançado na tempestade, com nada além de um latido e uma coragem cega. O cão corria contra o vento, assustado. Justo quando a poeira o cegou, um jovem veado apareceu, correndo ao seu lado, guiando-o através dos destroços. Dizem que o cão sobreviveu, e agora, toda vez que ele olha para o campo, ele espera por um galope, não o seu, mas o daquele que o salvou.